central do terreno, normalmente bem feito por Francisco Conceição, e depois mas a bola não chega aos pés. Francisco Conceição a receber do irmão Rodrigo Conceição, leva a bola para a linha de fundo, aparece um desvio ao segundo poste. Conceição do lado esquerdo, é para lá que vai a bola. Atenção, Francisco, atenta, parece que é o gol! Marca o Porto, faz o quarto, Francisco Conceição, no lance conduzido por Mauro Ribeiro, e depois é o esquerdino do Futebol Clube Porto quem atira no ângulo, e os Dragões fazem o 4-1 em poucos segundos a sentenciarem em definitivo esta partida. Trabalhado pelos dois extremos, portanto, muito bem Mauro, a esperar pelo timing certo para fazer para a diagonal de Francisco, que no seu melhor pé.
Olha, Francisco está dentro da área. Puxa para o pé esquerdo, pode rematar. Francisco!